we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. See the moon side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. The future is bright. Amores, tudo bem com vocês? Estamos já aqui dando início a mais um vídeo para o nosso canal. Meus queridos, sejam todos muito bem-vindos, tá? Eu me chamo Marielle, mas podem me chamar de Mari. Tem mais vídeos aqui no nosso canal, fiquem à vontade para conhecer melhor a nossa família. Meus amores, estamos aqui, ó, pós-mudança, né, pessoal? Tá aquela bagunça, aquele auê, mas a gente já tá organizando tudo. Já deixa o teu like aqui no início do vídeo para você não esquecer de deixar depois. Vocês que são novos por aqui, sejam bem-vindos mesmo, do fundo do meu coração, tá? Tem pessoas novas chegando, sejam bem-vindos mesmo. E vocês, meus amores, que já fazem parte aqui da nossa família, vocês sabem, né? Que eu amo vocês, eu amo a companhia de vocês. Pessoal, meus amores, meus queridos do céu, tem muita coisa boa por aqui. Nós estamos muito felizes porque nós já estamos morando aqui no rancho e estamos fazendo agora a organização da mudança, né, pessoal? Por aqui, pessoal, ontem à noite eu ainda pendurei algumas roupas e coloquei aqui no nosso quarto mesmo. Eu já vou tirar lá pra fora, porque ontem tava chovendo, sabe? Aí eu fiquei com medo que espirrasse barro, porque a parte da lavanderia a gente não instalou tudo bem certinho lá. Dá oi, meu bem. Oi, gente. A gente tinha dois potão. A mãe tava com dois potão cheio de creme e ela me deu um pra mim. Daí ela ficou o outro cheio. Eu tinha dois cheios, né, mãe? Uhum. E daí você me deu um pra mim. É, eu tinha dois potes de creme e dei um pra ela. Daí eu arrumei um pouco meu cabelo e ponhei certinho. Daí eu coloquei umas coisas de cabelinho lá na minha porta ali. Daí ficou... Maxinho, tá arrumando lá. É, nós estamos arrumando lá no quarto teu ainda, né, Esther? Uhum. Estamos na organização, pessoal. Como vocês viram, meus queridos, no vídeo passado, né, eu organizei o nosso quarto, tá? Agora tá essas coisinhas aqui, né, que eu deixei aqui. É, daqui a pouco eu coloco lá pra fora no sol, tá? Vou mostrar aqui a realidade de volta pra vocês. Aqui, ó, já estão... Você quer pão? Não, pega um pouquinho só de doce, então não vá pegar demais. Aqui, pessoal, essas coisas, o nego com os meninos tava organizando aqui na parte da área, esvaziando as coisas, ó, já tá quase vazio por aqui. Quando a gente conseguir esvaziar tudinho, a gente vai logo, logo começar a encher de terra. E essa semana, a gente vai ver se consegue já fazer o piso aqui da área, tá? A chapa tá ali, ó, a Mimi tá lá deitadinha. A gente vai fazer as coisinhas aqui, viu? É, essas coisas aqui, ficou aqui porque tava lá fora, eles colocaram aqui pra mim guardar, tá bom? Aí já iniciei, né, limpando tudo aqui, como vocês viram, olha só, limpei a pia, olha que brilho, gente, saiu todinho aquela cola, sabe? Olha que coisa mais linda, pessoal, ficou bem brilhosa, né? E já limpei o fogão também, que tava sujinho ainda de ontem, tá? Daqui a pouco vou começar a fazer um almoço pra nós,
Porque aqui, meus queridos, já são 10h37 da manhã. Já fiz muita coisa por aqui, tá? O banheiro também eu já já vou dar uma organizadinha. Coloquei a cortininha do box ali, eu já mostro também para vocês, tá bom? Aquele saco ali são coisas ainda da parte da cozinha, aqui tá desorganizado, vou organizar. A Esther dormiu as 2 noites aqui, tá, pessoal? Porque o quarto dela, olha só a realidade aqui do quarto dela, gente do céu. Aquela bagunça ainda, tá? Essas roupas aqui estão dobradas aqui dentro e eu vou organizar tudinho. Aquelas coisas que tá tudo em cima ali da cama eram roupas que já estavam dobradas. Mas ela falou que ia me ajudar e acabou virando, pessoal, o saco aqui de roupa e acabou desdobrando tudo, tá? A gente só colocou aqueles plásticos ali para tampar essas frestas maior. Hoje a gente já vai pregar as ripinhas aqui, tá? Mas ela não dormiu aqui ainda, tá, pessoal? Ela tava dormindo ali na sala. Ela dormiu só um pouquinho, para falar a verdade, na sala. Aí ela pulou lá pro nosso quarto e dormiu junto com nós essas 2 noites, tá? Aqui ela mesma já começou a organizar. Agora eu vou dar uma força para ela. Eu vou abrir essa janela e vou ajudar ela. E a mamãe te deu um espelho, né, Esther? A gente, eu não sei se eu coloco aqui na parede ou aqui. Acho que é melhor colocar aqui. A gente já arruma, filho, um lugarzinho. Esse espelhinho aqui, pessoal, é o que tava lá no banheiro da outra casa. Aí eu dei esse para ela. E logo depois do almoço, nós vamos para a vila e eu vou comprar um para cada um dos meninos também, tá? Para colocar no quarto deles ali. A gente vai resolver umas coisas com o nego lá na vila, sobre a Copel, sobre algumas coisas lá que a gente tem que resolver ainda hoje, tá? E aí eu vou mostrando tudinho para vocês, meus amores. Então eu vou parar agora de falar, vou organizar aqui que eu logo logo tenho que iniciar o nosso almoço, porque já são 10h40, tá? Eu só vou colocar água esquentar lá para mim fazer o almoço e vou dar uma força aqui para Esther, nós vamos organizar hoje esse quarto, né, Esther? Então, bora lá. Gente, essas roupas que eu ganhei tudo da minha prima. Verdade, né, Esther? Ganhou Sim, muita coisa. as outras roupas daqui, ó. Essas roupinhas vocês viram no ano passado que vocês viram, que eu ganhei uma bonequinha com essas roupinhas assim de uma inscrita. Isso, agora a gente vai dobrar tudo, né, Esther? E arrumar a boneca também, que tá tudo desdobrado por aqui, pessoal. Então, bora pro vídeo, né? Across the room, when our eyes met, I never knew that I could feel this way, and it's kinda strange. Don't even know your name. Olha aqui, minha gente, eu parei, daí tive que parar de organizar o quarto lá da Esther. Depois eu termino, que já tá no horário quase passado do horário de eu fazer o almoço, tá? Aqui eu tenho feijão já cozinhando, que eu já coloquei já hoje. Aqui eu vou fazer um arroz e ali eu vou fritar alguma coisa. Vou ver se não tiver carne descongelada, que eu acho que não tem. Talvez eu frite ovo mesmo. Aqui eu peguei alho já, pra eu temperar o arroz, pra cozinhar já aí o feijão. E aqui eu vou fazer uma saladinha, tá? Esse daqui é couve chinesa, ó. Couve chinesa. Aí daqui a pouco eu vou estar fazendo uma saladinha para nós também, para acompanhar. Ó, pessoal, eu abri a câmera aqui para vocês verem. Se vocês escutar algumas batidas, é o nego que está trabalhando ali fora, tá? Ele está trabalhando lá fora e eu já estou lidando com o almoço aqui para dentro, que logo logo as crianças têm para a escola. Ainda hoje não tem aula, nem hoje nem amanhã. Mas o Júnior e a Esther, eles têm aula. Eu gosto de fazer minha comida com banha, pessoal. Feijão aqui já deve estar quase cozido. Logo vou desligar, que faz horinha já que eu deixei ele. Faz uns par de minutos já que eu deixei ele cozinhando. Hoje o canhão não tem, Esther. Amanhã.
perguntando se o Kainan tem aula hoje. Não é? Hoje não tem, né, Kainan? Na semana, não, gente, eu falei que é dia, senão ia ter aula. Mas eu vou até quarta vai ter aula. Quer dizer que quarta vai ter aula. Ah, quarta vai ter aula, então. Ah, entendi. É, então hoje é segunda-feira aqui, pessoal. Amanhã e quarta não vai ter aula pra ele. Vamos iniciar aqui o almoço, né, pessoal? Iniciar não, já tá iniciado. Vou cozinhar o arroz aqui. Gosto de fazer com banha de porco, ó. Já vou colocar aqui um pouquinho de sal. Eu tenho que fazer minha parteleirinha ali do lado ainda pra colocar os temperos. Depois do almoço a gente vai pra vila, não quero esquecer. Quero comprar umas cordinhas, sabe, pra eu fazer umas parteleiras aqui. E aqui em cima também quero fazer uma. Pra eu colocar panela, potes, algumas coisas, sabe? Porque lá eu tinha aquela prateleira, aí eu deixei lá mesmo e agora aqui não tá cabendo tudo as coisas. Vou ter que fazer uma parteleirinha aqui de tábua, fica bem bonito, né? Peguei o arroz já ali. Aqui já tá fritando. Vou colocar o arroz aqui já pra ele dar uma refogadinha aqui e fritar também. Eu já coloco água fervendo. Já esquentei a água ali na chaleira. Vou esperar fritar aqui. O que que é isso? Aqui é o lixeiro, filha. Já desliguei aqui o feijão também, ó. Coloquei agora o arrozinho aqui. A água, né, fervendo já pra cozinhar. Só vou pegar a tampa. Ó, já desliguei aqui o feijão, já saiu da pressão. Eu só vou ligar ele aqui pra ele ferver. Bom, pessoal, tem bastante feijão que eu não vou temperar tudo. Eu vou temperar aqui um pouco só agora, só pro almoço, tá? Aí eu vou temperando aos poucos ele, porque é gostoso um feijãozinho bem fresquinho, né? E eu fiz pouquinho desse daqui, ó. Porque eles não gostam, assim, muito de feijão branco. E eu não gosto de feijão preto. Então, lá de vez em quando eu pego e faço desse aqui. Desse, a gente fala branco, mas é aquele feijão, não é o branco na realidade, né? Na nossa cidade a gente fala branco pra esse feijão que é mais clarinho, sabe? Aqui eu coloquei, eu só faço assim o feijão, com alho e com banha, tá? E sal, né? Quando tem bacon, alguma coisa assim, linguiça, eu gosto de colocar no meio também, mas quando não tem eu faço assim, tá? Eu só dou uma fritadinha aqui, ó, no alho. Não frito muito, porque senão ele fica um gostinho meio amargo, né? Vou temperar só pra agora. Aí depois eu guardo no congelador. E o nosso almoço aqui já tá quase, quase pronto. São 15 para meio-dia já por aqui. A gente vai para a vila daqui a pouco, daí a gente já aproveita e já leva as crianças e deixa eles para a escola. Que é o Júnior e a Esther só. Que ainda não tem aula hoje.
Só vou deixar ele ferver aqui um pouquinho mais para engrossar um pouquinho aqui do caldo. E aqui tá pronto. Esse aqui, depois que esfriar, eu coloco na geladeira ou no congelador já. Esse, agora... Ó, agora eu vou fritar o ovo aqui, pessoal, que já tá quase tudo prontinho por aqui. Só vou fritar o ovo, aí eu vou fazer aquela salada, vou fazer um suco, aí já tá tudo pronto. Eu vou fritar ovo, pessoal, porque a carne tá congelada... E por mais que tenha ali o micro-ondas para descongelar, mas eu tô super atrasada, pessoal. Bem atrasada mesmo. Nós vamos ter que arrumar aqui a Esther, almoçar correndo a tudo e já logo sair, tá? Ó, pessoal, aqui já tá pronto agora o almoço. Eu fritei ovo. Fritei 4 ovos. Era 5, mas eu fritei 4. O que deu na minha cabeça? Credo. Ó, detectei feijão, né? Feijão fresquinho, o arrozinho e uma salada e o suco aqui de morango. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bom dia, o nego tava ajeitando algumas coisas aqui pra fora. E agora nós vamos almoçar, pessoal, que a gente já tá bem atrasadinho por aqui. E tá um sol tão lindo, gente do céu. Olha essa parte que dá pra ver o sol. Que gostoso que tá. Ah, pessoal, o ovo que eu falei que tinha 4, tem 5, tá certo, ó. É que eu fritei e ele ficou grudado. Daí quando eu separei eles, ele ficou grudado. Tem 5 ovos, então um pra cada um. Pessoal, que já é depois do almoço, a gente já trocou de roupa com o nego. E, gente do céu, teve um engano. O Caína falou que não tinha aula nem hoje nem amanhã e tinha só quarta. Na realidade era o contrário. Hoje e amanhã tem e a quarta que não tem. Ele mandou mensagem pra um amigo dele pra saber. Ainda bem que ele avisou. Então, estão indo tudo para a escola já. Nós estamos indo lá resolver as nossas coisas com o nego. E eles estão... Vão ir para a escola. Tá aí minha carteira, né? Que eu vou precisar dos documentos. Ó, estão tudo ali atrás, pessoal. A gente já tá indo. Eu tô levando esse filtro de barro, pessoal, para trocar lá no material de construção. Porque ele tá vazando água, sabe? Ó, tá um tempo mais lindo, pessoal. Tá um sol. Tá um sol ardido, assim, parece que vai vir mais chuva, ó. Nossa estradinha é assim. A gente já comunicou e pediu e repediu e marquemos lá no Facebook, no Instagram, a prefeitura, mas até agora nada. Eles falaram que vão vir arrumar e colocar saibro, sabe? Vamos ver, né? Ó, pessoal, estamos aqui a caminho já, chegando no material de construção. A gente já deixou os 3 na escola, tá? E agora a gente tá com o filtro de água, né, aqui. Nós vamos levar aqui no material de construção pra ver se eles trocam. Que vão ter que trocar, né, porque tá vazando, sabe? Ele tá trincadinho na parte da torneira. E eu não mexi nele além de hoje. Hoje não, ontem. Ontem eu coloquei o filtro dele e enchi de água. Dali a pouco começou a vazar, sabe? Eu esvaziei, só esvaziei ele e deixei no cantinho lá, né, da cozinha pra tá trazendo pra cá. Vamos ver se eles trocam, o que que eles fazem. Certeza que eles vão querer trocar, porque tá vazando demais, sabe? Pessoal, acabamos de chegar em casa. Peguei meu tripé aqui, que eu quero mostrar pra vocês. É o que a gente comprou por aqui, tá? Eu comprei umas coisinhas numa lojinha lá. E passei já na loja do negócio do Mercado Livre, que eles fazem as entregas já para pegar o que eu tinha comprado também. E já trocamos o filtro lá, pessoal. Eles trocaram, tá? Ó, coloquei o celular aqui no tripé para mostrar para vocês. Ó, pessoal, o filtro, aquele filtro que eu tinha pegado, que eu ganhei, né, da Martinha, veio com um filtrozinho só aqui. Tá? Ele já tinha vindo com defeito, a moça falou, mas eles só pegaram e trocaram. Agora tem 3 filtros aqui dentro, tá? E não tá trincadinha a parte da torneirinha ali. Daqui a pouco eu vou lavar ele, tá? E vou colocar ele pra gente já começar a usar. E essas coisinhas aqui foram as coisinhas que eu comprei na lojinha lá. E esse aqui é o do Mercado Livre, que é um recebido meu que eu comprei esses dias. Vou mostrar aqui pra vocês. Deixa eu abrir aqui. Tem mais uma coisinha que eu comprei que não chegou ainda hoje. Era pra chegar hoje, mas não chegou, tá? É, provavelmente vai chegar amanhã. E o negócio da luz, a gente já foi lá, a gente tá resolvendo, tá, pessoal? Já tá dando certo.
Deixa eu abrir aqui. Ela veio bem embaladinha. Como que veio, né? Se veio tudo certinho. É uma peça só, né, pessoal? Mas protege muito a parte ali da pia, sabe? Só aquele plástico ele protege. Mas não protege da água respingar aí pra trás da pia, sabe? Eu tô cuidando, tá? Esses dias aí eu cuidei até chegar esse aqui, né? Porque demorou acho que uns 3 dias ainda pra vir. Aí eu comecei a fuçar de novo no Mercado Livre e achei essa daqui, que era um pouquinho maiorzinha, sabe? Daquela bem grandona, eu não consegui encontrar em lugar nenhum que eu queria daquela. Aquela tampa tudinho, sabe? Era mais alta, mas eu não consegui. Mas essa daqui já vai ajudar a cuidar, né, da pia. Aí que lindo, olha só. Olha desse lado aqui que brilho mais lindo. Olha. Essa parte que encaixa na pia, ó. Esse aqui. Vou tirar essa papelarada daqui pra vocês verem melhor. Vou colocar aqui no cantinho. Tem coisas que é de queimar que a gente junta daí queima, sabe? Agora eu vou abrir e mostrar essas coisinhas que eu comprei na lojinha lá. Deixa eu ver se tá pegando aqui. Ó, virei mais assim pro lado, que às vezes eu posso ficar aqui na frente. Ó, pessoal, peguei uma jarra grande, tá? Pra fazer suco. É daquela bem grandona, ó. Eu tinha uma de 1 litro aqui, de vidro. Mas lá na outra casa quebrou, sabe? Eu fui erguer aquele paninho da pia e tava bem na pontinha ali. E acabou caindo no chão e quebrou. E era pequena já, na verdade. Ela era de 1 litro só, sabe? Às vezes faltava suco. Essa daqui é bem grandona, pessoal. Essa daqui ela faz até 3 litros, olha só. Ela rende até 3 litros. Então, essa daqui pra nós é boa. É bem grandona, ó. Aí, como a Esther já tem o espelho ali pro quarto dela, eu peguei 2 desses quase do mesmo tamanho pros meninos, tá? Pra colocar ele no quarto deles também. Aí, pessoal, eu peguei esse rolinho aqui de corda pra eu tá decorando a cozinha e tá fazendo prateleira, sabe? E esse daqui, gente, olha que coisa mais linda. Esse pilão aqui, ó. Eu queria um pilão um pouco menor, tá? Eu queria um que fosse até aqui assim, ó, pra eu macetar alho. E pra já pra deixar pra decorar, né? Que eu acho lindo essas coisas aqui, ó. Mas não tinha, pessoal. Tinha daqueles bem grandão assim ou daqueles bem pequenininho. Aí eu peguei esse daqui, que não era tão grandão, né? E já fica ali pra bonito também, que é a coisa mais linda, né? Ó, foram essas coisinhas, então. Que bonitinho esse pilão. Essas coisas aqui, agora, pessoal, eu vou deixar por aqui mesmo, por enquanto, tá? Porque eu vou lá correr pro quartinho da Esther, finalizar aquele quarto lá. Que eu comecei lá, então, hoje eu vou finalizar o quartinho dela, tá? Depois eu venho pra parte da cozinha. Olha só, meus amores, agora falta pouca coisa por aqui, glória a Deus, né? É, vou mostrar aqui pra vocês. A Esther, graças a Deus, ela tem muita roupa, que ela tem ganhado muita roupa, sabe? A roupinha usada que ela ganha, mas são roupas muito boas, pessoal. Aí sempre eu vou tirando um pouco, sabe? Quando eu ganho, eu já tiro um tanto e passo pra alguém que serve. Às vezes eu até divido alguma roupinha dela que ainda serve um pouco pra alguém que precisa, sabe? Eu sempre faço assim, tá? Aí, separei tudinho. Olha que coisa mais lindinha que tá ficando. Ai, tá ficando tão bonitinho, né? Olha só, pessoal. Daí, eu troquei a roupa de cama dela, que sujou bastante. Tava bem suja, tá? O nego já tá aqui com as coisas aqui pra apanhar a tabuinha aqui, sabe? Pra fechar esses buracos aqui, ó. E eu tô com a espuma expansiva ali também. Vou tampar, ó, lá, ó. Tem um buraquinho ainda. Sempre aparece um buraquinho outro, né? Lá em cima também. E vou tampar esses buraquinhos, sabe? São bem pouquinhos mesmo, esses aqui. De pra cá é a parte de dentro da casa, né? Mas ali que vai pra parte de fora, eu tenho que fechar esses aqui ainda, tá? E o nego foi agora buscar ela no ponto do ônibus. Aí ele busca ela agora. Aí os meninos chegam mais tarde. Aí depois eu pego o carro e vou lá e busco os meninos, tá? A gente tá vendo, pessoal, na prefeitura também, sobre ônibus escolar pra eles vir até um pouco mais perto. Porque eles vêm bem mais longe lá, sabe? Aí, como eles estudam, né, dependem do ônibus escolar,
Eu quero ver se eles da prefeitura vêm até aqui perto, sabe, para pegar as crianças para levar para a escola, né? Porque eles utilizam, sabe, o ônibus da prefeitura, então vai ter que ser assim. E por aqui, meus queridos, tá quase, quase. Falta algumas coisinhas só por aqui. Eu já vou juntar essas coisas aqui. Vou esperar o nego terminar aquela parte pra eu tá varrendo e passando um paninho com cera aqui também, tá? O espelhozinho pra ela já foi colocado lá. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Crickets see the moon side by side and through, no limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. The future is bright. Pessoal, o nego chegou agora. Ele foi lá, buscou a Esther já tá aqui. Daqui a pouco eu vou lá e busco os meninos. De agora ele vai fazendo essa parte ali, ó, para fechar essas brechas. E depois eu pego a espuma expansiva e tampo aquelas brechinhas pequenininhas. Agora eu já tô arrumando essa parte que é o do lençol. Tá, vou colocar o lençol agora ali. Ficou com a Esther lá em casa. O nego tá tampando aquelas brechas lá. E eu tô indo buscar os meninos, tá? Olha que vista linda, pessoal, essa daqui. É muito lindo, né? Olha só, pessoal, essa visão que linda. Eu tive que parar o carro aqui. Eu mostrei pra vocês esse lado. Aí eu olhei no retrovisor do carro. Olha isso, gente. Que perfeição de Deus, né? Gente do céu, tava vindo o ônibus, acabou de passar aqui, me deu um desespero no coração. Mas estão aqui, ó. Peguei eles no meio do caminho, ó. Eita, tigrada, né? Bora pra casa agora. I saw you from across the room. When our eyes met, I never knew that I could feel this way, and it's kinda strange. Don't even know your name. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to.
Olha só, pessoal, agora é 10 para 8 da noite. Eu terminei de... Para, Esther. Eu terminei de ajeitar aqui o quarto dela, ó. Eu vou abrir a câmera aqui para vocês verem que coisinha mais linda que ficou. É, eu coloquei a barraca dela já armada, já deixei aqui nesse cantinho. Daí eu tirei o espelho que tava lá e coloquei aqui o espelhinho para ela, tá? Preguei também, coloquei esse quadro que ela brinca de desenhar com giz de cera. Aqui tem essa caixa cheia de brinquedos, que é os brinquedinhos dela. Esse daqui não coube ali dentro, eu deixei aqui fora. Coloquei o tapetinho, já varri, passei cera aqui por tudo. Tá bem limpinho, bem cheirosinho, tirei a poeira de tudo já. E o guarda-roupa, ó, tá tudo organizadinho também. Pessoal, coloquei aqui outro lençol pra ela aqui por cima. Ó, as roupas dela, vou abrir aqui pra vocês. Ela ficou tudo bem organizadinho, ó. Tá tudo dobradinho. Aqui nessa parte aqui também, a gente deixou bem organizado, ó. Tá tudo dobradinho, ó, pessoal. Aí aqui eu deixei a mochila dela. Aqui ela colocou esses ursinhos. E aqui ela deixou a bonequinha dela, ó. Já hoje tava aqui, mas eu peguei e coloquei ali, porque daqui a pouco ela vem pra dormir. Aí ela sempre coloca a bonequinha do lado dela. Daí ela pode colocar aqui do ladinho, ó. Daí fica assim, ela pegou um creme, as coisinhas, colocou ali. A gente quer com o tempo fazer uma mesinha, sabe? E colocar aqui assim, pra ela colocar as coisinhas dela, os creme, pra ela sentar ali, pra arrumar o cabelo, pra ela ficar assim, se embelezando. E, mas é isso, pessoal, graças a Deus finalizei esse quarto dela, ó. Então o quarto da Esther tá finalizado. Em cima do guarda-roupa eu deixei a bola e esse colchãozinho velho dela, tá? Às vezes ela quer brincar no chão. Daí coloca aquele colchãozinho lá. Mas por aqui, graças a Deus, foi finalizado. Ali é umas roupas sujas que eu deixei ali, ó. Por aqui, graças a Deus, tá pronto, então. Amanhã eu vou pegar o quarto dos meninos pra dar uma boa organizada. Porque o quarto deles, eles já colocaram todas as roupas dobradas no guarda-roupa. Então já tá basicamente tudo arrumado, sabe? Eu só vou varrer, passar cera, colocar outro espelho na parede ali pra eles. E vou dar uma organizada boa, né? Que eles arrumaram, mas do jeitinho deles, tá? Daí amanhã eu pego e organizo. Então logo, logo a gente vai jantar, dormir, descansar pra amanhã pegar de volta, né? Mas olha só que coisinha mais linda que ficou. Ficou bem espaçoso, bem bonitinho. Agora nesse quarto que cabe bem o joguinho do quarto dela, assim, ó, que ele é embutido aqui, ó. Ficou bem mais bonitinho, né? I used to stay up all night, trying to find my place. Chasing neon lights and looking for some kind of trace. To lead me out of darkness, give me a little faith. Something to make me stronger, someone who could light the way. Ah, pessoal, esqueci de falar pra vocês. Ó, vocês viram que aqui o nego já tampou tudo. E eu tampei já com a espuma expansiva todas as frestas que tava, tá? Amanhã eu pego e corto e só tiro o excesso da espuma, tá? Mas foi tampado todinho os buraquinhos que tava, todas as frestas, ó. Ali tinha fresta por tudo aqui, ó. Tampei tudinho lá, ó. Aqui no chão, no assoalho, eu tampei também. Só que nessa parte que eu coloquei papelão nessa fresta. Porque por baixo do assoalho, a gente vai pregar ainda as ripas, sabe? Pela parte de baixo, pra tampar tudinho as frestonas. Mas essas maiores aqui, que estavam maiores, ó, eu tampei tudinho. Então, tá tudo fechado. Aí, eu aproveitei e usei já essa espuma expansiva. Já tampei os buracos do nosso quarto, da sala, do quarto dos meninos. O do Júnior tinha uma frestona grande, eu tampei. O do nosso quarto foi tampado também. Tem uma só ali do quarto do Júnior que vai ter que pregar por fora uma ripa, sabe? Que a fresta é um pouco maior. Mas daí, esse daí a gente faz amanhã lá pelo lado de fora e tampa. Mas o restante já foi tudo tampado, sabe? Essa parte ali do quarto do Júnior pela parte de dentro. É, a gente pode colocar qualquer coisa assim pra tampar aquela fresta, um pano. Por enquanto só. Mas amanhã já dá pra tampar lá por fora, tá? Mas foi tudo tapado, pessoal. Agora as brechas aqui, ó. E aqui que vai, o nego vai enripar também. Essas são as frestinhas bem fininhas, sabe? Bem pequenininha mesmo. Que não coube. A espuma expansiva não dá pra colocar ali dentro, sabe? Então, ele vai ser feito com as ripinhas. Mas é isso, pessoal. Por hoje aqui, ó, tá tudo pronto por aqui, graças a Deus. E por aqui, o nego falou, ó, o nego do rancho arrumou por aqui também, ajudou. O nego do rancho ajudou, pessoal. Ele tirou o tapete da sala, varreu. Terminou de varrer tudinho aqui, ó. Lavou a louça pra mim, lá, ó, pessoal, tá tudo lavadinha a louça, limpou aqui, organizou, limpou a mesa. Fez um monte de coisa, né, nego do rancho?
Tá tudo. Agora falta bem pouquinho, pessoal. Agora é só essas baguncinhas mesmo, sabe? Uma coisinha aqui, outra ali. Amanhã eu quero pegar essa parte da cozinha também, que vai ficar em outro vídeo. Que daí eu quero colocar aquela peça ali, sabe? Quero fazer uma parteleira aqui, outra lá. Apoiar uma tábua. Mas esse daqui vai ficar para outro vídeo, senão vai ficar muito longo. Meus amores, por aqui já é outro dia, tá? Eu não finalizei ontem o vídeo, tô passando agora aqui só pra finalizar esse vídeo com vocês. Meus queridos, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Beijos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Tchau!